Alô, Lu? Cancela aquela entrevista que eu tenho hoje. Eu também não vou poder ir naquela festa à noite. Ai, Lu, eu tô com uma cólica que eu não tô aguentando. Tomar Traverã? Mas cólica não é uma coisa que passa assim de uma hora pra outra. Ah, passa? Tá bom, eu vou tomar Traverã. A Traverã mudou sua fórmula e combate a cólica muito mais rápido do que você imagina. Lu, não cancela nada, não. A cólica já passou. Cólica, toma Traverã que passa.